Luares, acontece que com essa demanda muito grande de delivery e tudo, o pessoal alega que não está tendo lucro, porque pelos aplicativos que cobram aí cerca de 30% do valor da comida. Então, vários restaurantes e bares, né, que estavam servindo marmita, por exemplo, estão fazendo essa paralisação geral a partir de hoje. Hoje e amanhã. E quando a pessoa clica ali no aplicativo para tentar comprar a comida, aparece isso aí que a gente está mostrando na tela. Protesto, uma paralisação geral para poder ir contra esse último decreto, né, que endureceu ainda mais para esse público, para esse comerciante, na verdade, que é do restaurante bar. Muitos estavam sobrevivendo ali, tirando um lucro a mais com aquele sistema da pessoa buscar até lá. Vai, pede a marmita, mas busca lá no lugar. E isso foi proibido nesse último decreto. Então, eles estão protestando contra isso, pedindo pelo menos a volta do sistema de drive-thru ou, por exemplo, da pessoa poder buscar na porta do restaurante a comida que ela quer. Vamos ouvir agora, vamos ver um vídeo que foi gravado pelo presidente da Abrazel, o Fernando Machado. Vamos ver. Ação do delivery hoje e amanhã na cidade de Goiânia. A conta do delivery não fecha. Vários apps cobram até 30%. Desde a semana passada, proibiu a retirada do pedido no local, proibiu o drive-thru e nós precisamos dessa retomada. O setor de alimentação fora do lar está em colapso, os empresários estão totalmente desesperados, precisam dessa retomada. Nós da Abrazel queremos essa retomada com todos os protocolos, com toda a segurança que o cliente precisa. Mas nesse momento é de extrema importância, é essencial para o segmento uma retomada consciente. E queremos mostrar para a população que a conta do delivery não fecha. O Newton Pereira, que é presidente do Sindibares, também mandou um vídeo para a nossa equipe, a produção da Record TV Goiás, e vamos ver o que ele falou. Isso vai impactar fortemente os pequenos negócios, os bares, restaurantes que dependem da venda na porta das empresas, né? Então, acreditamos que o segmento, que já demitiu até o momento mais de 6 mil pessoas, nós ultrapassaremos a marca de 10 mil demitidos até a próxima semana, caso não haja uma luz no fim do túnel. Né? Precisamos retornar com toda a responsabilidade às nossas atividades, pois sabemos que os bares e restaurantes não são os culpados pela transmissão do Covid.